Olá, crianças. Vamos dar início a mais uma aula de Natureza e Sociedade. Hoje, a tia Cris vai continuar o conteúdo sobre localização espacial. Na aula passada, você lembra que na aula passada a gente viu o mapa? 9. Né? Onde a gente viu a localização da nossa escola em um mapa. Quando a gente viu que para a gente chegar em um lugar desconhecido, a gente precisa saber as referências e o endereço. Hoje, a gente vai ver o nosso conteúdo para que lado fica. Né? Hoje, é uma pergunta. Para que lado fica? Há muito tempo, as pessoas começaram a fazer desenhos para conhecer os lugares em que viviam. Esses desenhos explicavam o que existia em volta de um local. Assim foram criados os primeiros mapas que mostram os lugares como se eles fossem vistos de cima. Veja a representação abaixo. É como se estivéssemos em um avião, assim, olhando bem lá no alto. Estão observando a imagem no livro de vocês? De cima. Pois é. Veja, a representação de um local em um avião, visto olhando de bem cima. Lá do alto. As representações dos lugares, elas nos dão informações importantes como? Ela que informações são essas? Para que lado fica um lugar? De cima. Se o lugar está perto ou longe de onde estamos, informações o que existe no caminho de um lugar para, que para o outro. Um lugar. Por isso, lugar é importante perto, a gente saber estamos, a localização dos lugares que nós queremos chegar. Certo. Agora, então, o mapa. Nós vamos é um para a atividade da página 57. O endereço nessa onde atividade, a gente quer chegar. Você vai fazer o quê? Agora, com você. É para você criar um mapa de hoje, simplificado da posição que você está na sala de aula. E depois você fazer que o está que em casa, que está fazendo atividade do livro, em casa, pede para que você pode colocar ou o nome de um de colega aula. Seu da escola, você vai escrever o seu ou você nome pode pedir ajuda colegas. Para algumas pessoas você da sua família. Aula, colocar uma na frente, outra atrás, uma do lado e a do outro. Para você analisar a localização, a localização delas em relação a você. Observe a imagem abaixo e depois faça o que se pede. Elas podem se escreva posicionar o seu nome no quadro cadeiras, do meio. As então, imagens é como se você estivesse sentado bem aqui nessa cadeirinha. E você vai escrever aqui você o nome vai colocar dela, o seu nome. Né? Peça ajuda escreva papai, no quadro mamãe, da direita o você. Nome de quem vai está à sua direita. Mais quatro você vai pessoas. Ver o quadro da então, direita. No quadro quem do é a meio, pessoa você que está à sua direita? No quadro você vai frente, e escreve o nome, tá certo? Nome de quem está agora, à sua direita, no quadro ou da um esquerda. Que você lembra que quem está à sua direita. Esquerda na sua casa? Letra ou coleguinha C, que você lembra que sentava à sua esquerda? O nome de alguém que na sua à sua frente. Esquerda ou a da coloque pessoa que escreva o nome dessa pessoa que está à sua esquerda. No quadro acima. Quem senta à sua frente? E quem senta atrás escreva de você? Ou quem está neste que momento está de fazer frente. Atividade? Atrás de, você. Atrás de você também escreva o nome abaixo do si, abaixo tá do certo? Si. Tá certo? Então essa é a sugestão de como aí, você pode fazer essa atividade para a nossa em próxima casa. Aula. Agora, aqui é nós mais vamos uma para atividade, a próxima você vai localizar página. Alguns lugares da sua escola. Olha nessa só. Atividade, da próxima página, é o primeiro que dia da fazer? Juliana na escola. Olha para só o enunciado. Juliana é o primeiro dia escola, da Juliana na escola. Ela um desenho é o primeiro dia da aula. Juliana na escola. Banheiros, cantina, para ajudar a Juliana a conhecer um sua nova escola, os colegas desenho, apresentaram a ela um desenho de explicando onde mapa. Fica a sala mas de aula, os banheiros, a cantina, cada a biblioteca, o jardim então, e a quadra. Agora vai no desenho, a escola aparece vista de cima, nome de como em um mapa. Mas a os colegas Juliana esqueceram de identificar cada lugar com o nome. Para isso, siga as dicas então, abaixo. É o que você vai fazer a agora. Sala de aula você é vai ajudar a Juliana então, a identificar cada cômodo da escola. Seguindo aí, as orientações. A sala de aula olha fica só. Bem aqui. Ajude agora Juliana localizar a localizar os lugares da escola. A biblioteca para fica isso, à siga as dicas da abaixo. Sala de aula.
A sala de aula é de laranja. Então, aqui, qual é o lado esquerdo? Nós já sabemos que a sala de aula exatamente. É laranja. Então, lado como é que eu vou identificar é a sala aqui de aula? Onde está o tá espaço aqui, esse espaço amarelo. Laranja, amarelo, né? Então, é eu vou para a próxima orientação. Vou escrever o nome da a biblioteca fica aqui, à esquerda da sala de aula. O amarelo. A biblioteca a está à esquerda. À essa é a minha sala de aula. Então, essa onde é a sala é a esquerda? De aula. A esquerda a é essa, e a né? Quadra está aqui. Então, cinza. Eu vou essa lá é onde a biblioteca. A cinza, onde a quadra tem fica eu vou em frente à biblioteca. Quadra. A biblioteca é essa amarela, gente. Entre a desculpa. E o jardim. A amarela é a então, biblioteca. Quem está entre a quadra, certo? E o jardim que está à está esquerda entre, da sala eles de estão aula. Entre, né? Agora. Ao meio. A quadra então, fica em frente à biblioteca. Olha só está como a quadra está em frente à biblioteca. Vou lá onde tem a palavra azul certo? Relacionada. Então vamos lá de novo. O nome do sala espaço. De aula. E agora? Esse espaço biblioteca. Aqui, o que será? A quadra. E esse de vermelho? E os banheiros? Os agora, banheiros ficam, em frente, ficam entre a quadra e o jardim. As orientações. Olha aqui os banheiros. Escrever o nome desse dois, dois, dois espaços. Banheiros. Agora entre ficou a quadra fácil, né? E o jardim. Vamos agora esse, para esse a lugar de cinza. Página, relembrar. É a quadra. Que nós estudamos. A cantina fica ao lado direito da sala de aula. A cantina fica ao lado direito da sala de aula. A cantina é este lugar que está destacado em vermelho. Ou utilizar o jardim fica em frente à cantina. Quase todos os dias olha você só faz o jardim. Mesmo caminho para a escola. Então você pode vai colocar o nome de cada um desses caminho. Lugares aqui. Os mapas vermelho, nos dão informações amarelo, importantes. Cinza, para qual verde, lado fica um lugar, azul. Se está tá bom? Perto ou longe e o que existe vamos no caminho passar até para lá. A nossa próxima então, página. Você é onde nós vamos para relembrar ao lugar que queremos, o que nós estudamos neste mapas, capítulo. E o finalizar que o capítulo e relembrar o que você para viu. O nosso vamos relembrar capítulo, seu caminho para por vocês este capítulo entenderem melhor, para chegar a um vídeo, lugar utilizamos caminhos. A um eles vídeo, podem tá ser certo? Curtos ou longos. Que dependendo do um caminho, podemos ir a pé ou utilizar algum veículo. Quase todos os dias você faz o mesmo caminho para a escola, observando a paisagem que existe durante este caminho. Os mapas, eles nos dão informações importantes, como para qual lado fica o lugar, se ele está perto ou longe, e o que existe no caminho até lá. Então esse foi o nosso conteúdo do capítulo. Agora, eu quero colocar para vocês um vídeo, que também vai ensinar para vocês um pouco mais sobre localização espacial, certo? Então... vamos aguardar para assistir o vídeo. Eu não lembro, não. Não. Eu menos ainda. Eu não lembro, não. Mas, e aí? De qual localização ah? Espacial que você está falando? Eu menos será ainda. Que é aquela que fica lá no espaço sideral? Com os planetas, asteroides, planetas. Um claro que não, né? Quando exato, mas localização espacial. Para o nome não? Em que estado? Barro na minha escola, na minha casa, na minha rua, dentro claro do carro. Não, né? Isto é, isto é localização o local espacial. Em que estamos inseridos no espaço e como devemos meu fazer meu para escola, nos deslocar de um para o outro. Isto é. Para se chegar a um lugar de primeira vez, é preciso ter algumas referências ou um endereço correto, contendo o CEP da rua e o número da casa. É preciso ter alguns conceitos bem básicos, mas importantes o sabermos nos locais. Temos esquerda e direita, claro, um pouquinho nós temos conceitos bem básicos, embaixo, acima, abaixo, na frente e atrás, de um lado, do outro. Esquerda, então, viram como é importante conhecer bem os conceitos de localização espacial. Então treino bastante, pra não ficar acima, perdido por baixo, aí. Acima, tchau, tchau. Do outro. Então, viram como é importante conhecer bem esse conceito de localização espacial? Então, treine bastante para não ficar perdido por aí. Tchau, tchau.
Thank you.